Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, a PPL 35 do Governo que iremos votar parcialmente na especialidade e em votação final global, entrou nesta Casa com a marca da falta da transparência. Sem estudos, sem documentos, sem pareceres, sem consultas, nada. E pior do que isso, sem se perceber até pelo seu texto o porquê daquilo que nos era proposto. E isso, infelizmente, não mudou no processo de especialidade. E por isso, o PSD apresentou as suas propostas no sentido de corrigir esta mesma proposta naquilo que ainda era possível corrigir. Mas o Partido Socialista não teve interesse, efetivamente, em aprofundar esse debate, mas apenas materializar o objetivo principal que preside à apresentação desta proposta de lei. Ou seja, qual é o objetivo desta proposta de lei? É corrigir os benefícios fiscais? Não, é aumentar a receita fiscal. E isso foi através, quer da revogação de benefícios fiscais existentes, que não explicou porquê, quer através da não revogação de benefícios fiscais, também sem explicar porquê. Ora, porque se justificava do nosso ponto de vista, quer por motivos de pertinência socioeconómica, quer porque ainda presidiam os motivos pelos quais levaram à criação destes benefícios fiscais, o PSD apresentou diversas propostas de alteração à proposta de lei do Governo, entre as quais aquelas que agora, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, avocamos. E o que nós pedimos a esta Câmara, e o que nós pedimos particularmente à maioria parlamentar, que é liderada pelo Partido Socialista, é que em nome da Justiça Fiscal, e não em nome da Receita Fiscal, aprove as propostas que agora avocamos. Muito obrigado.